saída temporária. Show do Beto Carreiro agora. O sonho de cowboy. Vamos assistir. Thank you.
pra pagar esse visita de olho, cara. Imagina o bloco, impressão sua. Ei, querido, querido, toca o bloco que vai vendo o bloco.
será para sempre o nosso grande herói. Thank you.
Esse aqui é o memorial do Beto Carreiro, ó. O sonho continua. E aí tem várias fotos originais dele. Tem quadros, vídeos. Aqui tem uma réplica de um trailer que ele usava, ó. Olha que bonito. Bonito, né, Sara? Aqui tem a varandinha, ó. E aqui tem a parte do quarto. Não. Réplica do escritório dele. Olha aqui o guarda-roupa. Guarda-roupa, barbearia, olha aqui. As celas que ele utilizava. Casa do Faísca. Muito legal.